basicamente, como vocês sabem, eu estou aqui, tipo, na garagem, né? Tipo, eu estou aqui na garagem só porque é um lugar que basicamente quase ninguém vem. E, tipo, é um lugar que eu posso estar a andar, correr, andar de bike, andar de skate, tranquilamente, sem me molhar, sem ficar com calor, sem nada, basicamente, só estou eu, né? Tipo, é um... como estou estressado, sabe? Como estou bem estressado, eu vim bem para aqui, tipo, para desaliviar um pouco, então fazem isso, crianças, acho que isso é muito bom. E tipo, à noite eu leio porque eu não posso ver para lá para baixo, tipo, nada, então, já. Yeah. Está a chover. Tipo, vou fechar porque eu não quero molhar, tipo, estão a ver, então... Tenham cuidado, crianças. Podem se molhar e... bastante, então... Bom, mas agora vamos, não sei onde, tipo... Eu acabei de chegar a casa, me disseram, mas está alguma coisa que vamos sair. Então... Bora lá ver onde é que nós vamos, né? Pessoazinhas, tipo, de piada. Estamos no continente agora e agora vou para a parte dos livros da minha mãe e fui com a minha irmã ver o destino. Então, tipo, eu não sei porquê, mas eu estou apaixonado por um livro que é sobre vampiros. Então, já. Yeah.
tô morrendo de calor. Chumbá. Precisa de umas cuecas novas.